buenas tardes, buenas noches, buenos días. Bueno, atendiendo a las peticiones de vosotras en nuestro directo en portugués, he llamado de nuevo Raquel, la fisioterapeuta Raquel, para estar con nosotras de nuevo. Y esta vez Raquel hablará todo lo que ha hablado el lunes en portugués, pero yo voy a hacer la traducción al español para que vosotras también puedan saber más sobre las tensiones faciales, sobre el bruxismo, apretamientos, la postura al dormir, almohada, bueno, dolores de cabeza, todo eso. Raquel nos va a explicar mejor qué tenemos que hacer. A ver si Raquel ya está aquí. Eu vou enviar. E entonces nos va a decir qué tenemos que hacer. Entonces, Raquel va a explicar, yo voy traduciendo y vosotras si tienen alguna duda, solo escribir. Bueno, yo estoy con todas las preguntas de vosotras aquí. Bueno, entonces, esa es Raquel, la fisioterapeuta Raquel, que nos va a decir todo sobre postura, dolores de cabeza, bruxismo, apretamientos, todo lo que queremos saber y necesitamos para tener buenos hábitos de belleza, de bienestar, né, Raquel? Tudo isso. Então, bom, começa então falando e eu vou fazer uma tradução para eles. Tá. Bom, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui de novo com vocês. Eu peço desculpas por não falar espanhol. Eu adoro a história da Espanha, mas infelizmente eu não falo espanhol. Gosto tanto da história, adoro Madrid, mas a língua eu não falo. Bem, a gente vai falar sobre bruxismo, né, e sobre a TM. A primeira coisa, antes da Lê começar a traduzir, eu já vou explicar para vocês o que é a TM. A TM é essa articulação. A sigla ATM significa articulação temporomandibular, que é essa daqui que faz a união da mandíbula com o crânio. E ela é uma articulação muito importante. Quer traduzir? A ATM é a articulação temporomandibular, que é essa articulação que temos aqui, que você falou? Que faz a ligação da mandíbula com o crânio, com a cabeça. A ligação da mandíbula com o crânio. Sim. E ela é uma articulação, ela tem vários movimentos. Abrir e fechar a boca, lateralização, anterior, posterior. Então, assim, ela é uma articulação bem minuciosa. Muito importante porque hace para lo que de abrir y cerrar la boca, lateralizar, todo lo que hacemos con la boca depende de nuestra articulación temporomandibular, de nuestra ATM. Inclusive, a gente ainda brincou essa semana que foi o Dia Internacional do Beijo, até o beijo e a respiração, eles estão ligados à articulação da TM. Hasta el beso, hasta para besar, para respirar, todo eso, porque esta semana ha sido la semana, el Día Internacional del Beso, y hasta para besar es necesario la articulação temporomandibular. Sim, e essa articulação, além da gente poder ter dor na articulação, ela pode desencadear dor de cabeça, e ela pode desencadear também problemas na coluna cervical, tanto uma cervicalgia quanto dores de cabeça. Então, se temos problemas em la articulação temporomandibular, podemos ter problemas de dolores de cabeça, problemas cervicales, problemas... Qual foi a última coisa que você falou? Na coluna como um todo, porque quando você pega a coluna cervical, você acaba pegando a coluna como um todo. Y además en toda la columna, porque no solo la cervical, pero toda la columna puede dar problemas si tenemos problemas en la articulación temporomandibular. E a dor na articulação, quando você tem uma alteração ou dor na articulação temporomandibular, a gente fala que isso é uma DTM, é uma disfunção temporomandibular. E além de tudo isso que eu estou falando, além de dor de cabeça, além de problemas na coluna, ela também tem uma relação muito grande com o sono. Os problemas da TM, eles geram insônia. Peraí, senão não é. Bueno, y entonces, si tenemos problemas en la articulación temporomandibular, vamos a tener problemas que se llama disfunción temporomandibulares, DTM. Entonces, todo eso, Raquel está explicando eso para después entrar para que vosotros entiendan sobre el bruxismo, sobre los dolores, las tensiones, entonces todo eso. Entonces, o sea, todo eso tiene que ver con la
com essa disfunção temporomandibular. Certo. Bom, então o que a gente pode ter, né? Só para concluir, quando a gente tem um problema... problemas de insônia você pode ter por esses Sim. problemas. Sim, a gente pode ter dor de cabeça, a gente pode ter problema na coluna, a gente pode ter problema no sono, a gente pode desencadear labirintite. Dolores de cabeça, coluna, sonho, labirintite, vértigo. Sim, labirintite. A gente pode ter fratura de dente, às vezes. Fratura de dente, sim, que por apertar tão forte. Né? Sim, claro. Sim, um apertamento. E a gente pode desencadear problema, inclusive problema na própria face, né? De hipertrofia de determinados músculos, fraqueza de outros. Acaba comprometendo a estética também, além de todos esses... A parte estética também pode quedar-se comprometida porque alguns músculos como que trabalham mal, outros músculos se quedam mais flácidos, então é como todo um problema também na parte estética, não só de saúde e tal, mas estético também. E também zumbido, que é aquele barulho, aquele som no ouvido que a gente fica escutando. Sim, parece som de cachoeira, né? Que você fica escutando o tempo inteiro, um chiado de televisão. Tinnitus também você pode... Ou seja, muitíssimos problemas por isso. E o que é o bruxismo? O bruxismo é o apertamento, é quando eu mantenho essa pressão. O bruxismo... Peraí, deixa eu ver. E o bruxismo é o apertamento, é quando mantemos essa pressão aqui nos dientes. Isso é o bruxismo. Sim, e o bruxismo não é só noturno. Antes a gente achava que era só dormindo. Noturno, não é só quando dormimos. Existe o bruxismo durante o dia, que é o bruxismo de vigília. Eu estou acordada e estou apertando os meus músculos. Sim, existe o bruxismo também por el dia. Por exemplo, porque às vezes estamos super tensas, trabalhando no ordenador e tal, e estamos aí apertando muchísimo. Então, ou seja, pode ser por el dia, pode ser por la noite, o bruxismo pode ser todo o tempo. E o que acontece? Às vezes, a pessoa acha que ela está fazendo bruxismo só quando ela está tensa. E não, você pode estar apertando os dentes no momento de concentração. Por exemplo, você está lendo um livro, está assistindo um filme, e você está apertando os dentes sem perceber. Pero Raquel ha dicho que também, además de quando estamos tensos, podemos ter este apretamento, este bruxismo, esta tensão, quando estamos, por exemplo, mirando uma película, lendo um livro, simplesmente por estar muito concentrado em algo, muito focado em algo, e então fazemos isso também. Sim, é uma coisa importante de se observar, porque a maioria das pessoas acredita que o bruxismo é só noturno. E a pessoa às vezes acha que o dela é só noturno, ela não percebe. E como que a gente faz para observar? Eu tenho que ver, o certo, quando eu estou parada, relaxada, são os meus dentes não encostarem. Se eu encosto os meus dentes, eu já estou fazendo um apertamento. Sim, então Raquel nos ha dicho o que temos que fazer para saber, começar a mirar, por exemplo, o correto é que um diente que tenha um espaço entre os dientes, isso significa que estamos mais relajadas e tal. Mas se estamos paradas, se estamos assim, se os dientes um se juntam com o outro, então aí estamos com um apertamento. Sempre há que ter um espaço, há que estar mais relajado. Por aí podemos saber mais ou menos se estamos tendo este bruxismo ou não. Sim. Ale, eles estão perguntando a solução, né? Hoje eu estou conseguindo ver. Então, primeiro fundamental é você tentar prestar atenção em você. É o mindfulness. Você tá assistindo um filme, você presta atenção em você. Se você está tensionando... Han perguntado sobre as soluções. Então, Raquel ha dicho, a primeira coisa é prestar atenção em ti mesma. Ou seja, então, por exemplo, estás mirando uma película, pero mirar se está muito apretando e não há necessidade de fazer isso, sabes? Porque estás mirando uma película. Então, a primeira coisa ha dicho, é mindfulness, né? Então, é isso, de estar aqui no presente, prestar atenção em ti mesma. Essa é a primeira coisa.
Por exemplo, quando você está comendo, você tem que prestar atenção se você está usando só um lado, se você está usando os dois lados, porque isso também vai te ajudar a entender se você está com equilíbrio na sua musculatura de face ou não. Sim, se por exemplo, entendeu? se mastigas solo de um lado, se mastigas de los dos lados, porque esto também te pode dar um desequilíbrio em tu rosto, claro. Sim, e o desequilíbrio, a dor, problema na coluna cervical, tudo isso pode desencadear esse bruxismo, que é esse travamento. Então, é você prestar atenção em você mesma e prestar atenção em como você tá. De vez em quando você para e fala, meus dentes estão encostando? Então, opa, deixa eu relaxar. E relaxa a musculatura. Parar, prestar atenção, mis dentes estão aí muito juntos, então parar, deixar com um espaço, relaxar. Sim, e também exercícios de relaxamento, tentar trabalhar exercícios de relaxamento, os exercícios da mask, exercícios mesmo. Quando você faz a yoga facial, você acaba trabalhando a musculatura. E quando você trabalha, você consegue melhorar a circulação, você consegue um relaxamento e uma conscientização da musculatura da face, que também é importante. É importante a gente conhecer a nossa musculatura do rosto, sentir a musculatura. Também fazer exercícios, por exemplo, os exercícios de yoga facial, para que os músculos se quedem mais equilibrados, sabe? Os músculos do rosto, porque a vezes, o que já dito, de que uns estão mais flácidos, outros mais tensos, então, para que tenha um equilíbrio, então, trabalhar estes músculos, exercitá-los, sabe? Com o yoga facial e tal. E, então, por isso que é interessante, además de prestar atenção em ti mesma, fazer os exercícios de yoga facial, muito importante também para relajar, porque claro, os exercícios não são só para tonificar, é o que sempre depende do exercício que tu hagas, vas a relajar um músculo, vas a tonificar o outro músculo. E outra coisa importante, por exemplo, hoje, né, em tempos de pandemia, no mundo inteiro, que a gente está usando muito computador e muito celular, é muito importante a posição que você fica, porque, por exemplo, se a minha tela está abaixo, né, se a tela do meu computador ou do meu celular está muito abaixo, a posição que eu projeto a minha coluna, sem perceber, eu vou, pela própria anatomia, pela própria biomecânica, eu vou cerrar os meus dentes. Então, é importante que eu mantenha uma posição correta para eu conseguir manter a minha coluna no lugar e a minha mandíbula, consequentemente, no lugar. Sim, então, por exemplo, por la pandemia e tal, a própria posição que nós estamos, por exemplo, com o móvel, o celular, o ordenador, a computadora. Então, claro, se estamos muito assim, então isso também faz todo um problema com a cervical, com a coluna, e isso também empeora esta zona aqui, o bruxismo e tal. Por isso, por exemplo, não mirar o móvel assim, o celular assim, pero mirar, por exemplo, assim, ou poner o ordenador, a computadora, sabe, de uma maneira que tu te quedes com uma postura boa. Isso também é muito, muito importante. Sempre levantar a tela, seja do celular, seja do computador, manter sempre os seus olhos no centro da tela. Sim, manter tus olhos no centro de onde estás mirando, seja o móvel, seja o ordenador, computador, tudo isso. Porque a gente está ficando muito tempo nessa posição, então é muito importante a posição que a gente fica. Bom, será que eu só te faço algumas perguntinhas do que o pessoal falou? Acho que pode, né? Porque aí a gente vai discorrendo nas perguntas. Então, agora voy a hacer las preguntas que vosotros han dejado en la caja del stories para Raquel, entonces para que ella pueda contestarles sobre las preguntas. Entonces, la primera cosa, Raquel, ¿el Botox puede dar una pérdida en el volumen óseo del rostro? Sim. O Botox ocasiona uma perda. Eu tenho até aqui um... Sim, o Botox pode dar uma pérdida no volume ósseo do rosto. Eu até imprimi o gráfico de um artigo um estudo bem completo, bem fidedigno que saiu sobre isso. Eu vou explicar... Raquel ha hecho un print ahí de un artículo científico que hablan sobre eso. Entonces,
para los que están, no sé si todos están en el grupo de contenido, este grupo de contenido Tips Ale Scavone, pero los que no están, si quieren, pueden entrar, que es gratuito. Entonces ahí puedo poner estas cosas que Raquel está enseñando para nosotros, de los estudios y tal sobre eso. Bom, então vamos lá. O nosso osso, ele é um tecido, né? O osso é um tecido que se destrói ao longo do tempo e se reconstrói. Você nasce... O hueso, peraí, deixa eu falar. Nosso hueso é um tecido que destrói, né? Você falou. Destrói e reconstrói. E reconstrói. Não sei se eu estou fazendo corretamente. A gente perde osso, mas a gente refaz o osso durante a vida. Vai mudando o tecido, não é o mesmo que a gente nasce. Certo? Então, durante toda a vida vamos perdendo o hueso e vamos recomponiendo o hueso. Isso é normal. Sim. E para que a gente consiga reconstruir o osso, né? O osso ficar normal, não só perder, é uma matemática. Tem que perder e tem que ganhar. Eu preciso de cálcio, vitamina D. Para reponer este hueso, então para quedar com volume correto em nosso rosto e tal, temos que repor o cálcio, você falou? Eu tenho que repor o cálcio, eu tenho que ter, né, no meu organismo. Vitamina D. A vitamina D. Estrogênio. E além disso, eu preciso que o meu músculo faça uma força de contração no osso para que o osso possa captar o cálcio e fazer um novo tecido ósseo. Bueno, e además de isso, necessito que o músculo haga uma contração no hueso para que pueda captar este cálcio. Sim. Se eu não fizer isso, se eu não tiver um desses elementos, ou cálcio, ou vitamina D, ou a força muscular, ou o hormônio, eu não consigo fazer um novo osso. Então, que é a osteoporose. Esse conjunto. Com o músculo, se eu tenho a vitamina D, o cálcio, hormônios, tá? É impossível, sabe, como reconstruir este hueso que vai perdendo com o tempo. Então, você vai... Sim. E aí é quando a gente tem a osteoporose. É quando né? temos a osteoporose, sim. Sim. Então, se eu coloco o botox e eu paraliso o músculo, esse músculo não vai fazer mais força, ele não vai contrair. Ou seja, se ponga o botox e paraliso este músculo não vai ter mais força, porque vai estar paralisado. Então, como vai contrair, fazer o exercício e tal, se está paralisado? Impossível. Então, se ele está paralisado, ele não estimula o osso a captar o cálcio. E se está aí paralisado, o osso não estimula o osso a captar o cálcio. Isso. E aí eu vou perdendo a massa óssea mesmo. O osso vai esfarelando. Toda a massa óssea. O osso vai ficando poroso. Ao invés de você ver aquela massa branca, você vê uma coisa porosa. E aí, isso, ele perde volume. Uma coisa branca, correta, bonita. Vês uma coisa como porosa, não sei, com porosidade e tal. Com buracos. Sim, porque o nosso volume, as pessoas pensam que é só colágeno, que é só gordura, e não é, o osso também é volume. O volume do rosto só tem que ver com colágeno, né, essas coisas, e não é só. Meu queixo está aqui para mostrar isso. Maneira. Brinquei que meu queixo está aqui para mostrar isso. Então, por isso que o botox acontece uma perda óssea. Mas mais grave que a questão do volume... Quando ponemos o botox, temos uma perda óssea. Mas mais grave que o volume é ter uma osteoporose na face. Isso é muito grave. O volume é ter uma osteoporose no rosto, claro. Sim, porque isso pode causar problemas no futuro, né? Não é só agora. Pode causar problemas em nosso futuro, tá? Onde está essa música? Não é... Pode ficar para isso. Vamos para a próxima? Tá. Bueno, a outra pergunta. Qual é a maneira correta de dormir? Ou seja, qual é a postura correta de dormir? Ou a gente dorme de barriga para cima, com um travesseiro bem baixinho, ou sem travesseiro. Certo? Sim, se eu coloco assim, com uma almofada muito barrita, ou sem almofada?
Porque se eu coloco um travesseiro muito alto, eu faço isso. Porque se pongo uma almofada muito alta, hago isso, como o cuello. Isso, e sobrecarrego a minha coluna. Então, ou eu deito de barriga para cima. Então, ou eu deito de barriga para cima com um travesseiro bem baixinho, ou eu deito de lado com um travesseiro da assim, ou de lado também. Bueno, este dibujo que Raquel nos enseña, eu vou a poner no grupo de conteúdo para que vosotros puedan tener e aí fazer da maneira correta. E como eu meço a altura do meu travesseiro? Eu encosto numa parede, eu me encosto na altura da almofada. Então, estamos aqui muito cerca de uma parede. Uma parede, como aqui. E o travesseiro tem que ser essa altura. O meu travesseiro ele tem que encaixar aqui. Eu não posso fazer isso, ele não pode ser baixinho e nem isso. Pode, por exemplo, se está na parede, não pode ter ficar alto, ficar com espaço, é isso? Isso, não pode ser. Não, ele tem que ser dessa largura, do meu ombro até aqui. Entendeu? Tem que ser da largura do ombro até aqui, mais ou menos. Sim, porque eu tenho que ficar reta de lado. Eu não posso fazer isso e nem isso. Claro, se ele for muito alto, eu faço isso. Então, se eu estou de lado, não posso estar nem assim e nem assim, com a almofada. Então, eu tenho que estar recta. Sim, e ele também não pode ser muito fofinho, como de pena de ganso, porque eu afundo. Ele pode ter a altura correta, mas a hora que o peso da minha cabeça faz ele afundar. Sim, não pode ser uma almofada muito blanda e tal, porque tampouco é bom. Tá vendo que tá alinhadinho? Sim. Não tá nem para baixo e nem para cima. Sim, perfeito. Bueno, a outra pergunta é... A ver aqui, isso aqui já falou. Bueno, la cosa de la célula, de la placa, de la célula que se pone en el rostro, né? Então, se solo a célula soluciona o problema, a célula, a placa. Não. A placa, ela ajuda o quê? A você manter essa posição relaxada de não encostar um dente no outro. A célula solo ajuda em quê? Sim. Em manter essa postura mais correta, mais relajada. Então, por isso que há a indicação de poner a célula, né, para manter essa postura mais relajada. Mas ela não resolve o problema. Pero não vai solucionar o problema. Sim. Então, por isso que há que fazer todas as outras coisas que a Raquel ha falado no princípio do o mais importante é você entender a causa do seu problema. Por que você está fazendo aquilo? É um problema anatômico? É um problema de coluna? É simplesmente um problema de hábito errado? Sim, o mais importante é saber por que estás fazendo, por que estás tendo este problema, esses dolores. É um problema anatômico, é um problema de hábito, é um problema... Qual é o tu problema? Porque, claro, cada um tem um problema que leva a isso. Como ela já ha falado de todas as coisas, de todas as causas, no princípio do direito. Deixa eu ver aqui. Bueno, aí, outra pergunta. A pessoa ha escrito, muitíssimos dolores de cabeça. Pode ser por la tensión facial ou por el bruxismo. Bueno, isso creio que tu já has contestado antes, né? Sim, pode ser por problema de ATM, pode ser por problema, a gente tem um nervo que chama trigêmeo, né? Ele tem 3 ramos. Pode ser por ATM, pode ser por nervio trigêmeo que temos, a gente pode comprimir esse nervo no trajeto dele, bem nesse trajeto aqui. E isso também pode causar dor. Deixa eu ver se eu acho. Há uma compressão no trajeto do nervio e por isso, claro, a pessoa pode ter o dolor. Dor de cabeça, sim. O dolor de cabeça, sim. Aí a gente que é escrito a outra pergunta. Bueno, como posso evitar que músculos posso treinar? Bueno, eu creio que isso também. Como posso evitar e que músculos tenho que trabalhar, né, que treinar? Na verdade, assim, todos os músculos da face. Né? O certo é você
relaxar e exercitar todos os músculos da face, Bueno, para manter o equilíbrio. dice que no es, o sea, no es solo, porque hay gente que piensa que es solo por eso entonces voy a trabajar solo el macetero o solo el temporal. No, hay que trabajar todos los músculos del rostro para tener, como ella ya ha dicho, un equilibrio en el rostro y mejorar entonces el bruxismo, los dolores y todo eso. O nosso organismo, ele tende a compensar sempre. Se eu tenho um problema na minha musculatura de globo ocular, né, e ela não está me ajudando na função da visão, alguma outra área do meu corpo vai tentar compensar aquilo. Sí, tenemos siempre la cosa de la compensación. O sea, por ejemplo, si tenemos un problema en mi globo ocular, entonces siempre vamos a tener una otra área de mi cuerpo que va a tentar hacer una compensación de eso. E essa compensação, ela pode gerar uma sobrecarga na articulação. E essa compensação, um exemplo, eu vou dar um exemplo bem clássico, assim, bem superficial. Eu não tô enxergando bem, então eu tô sempre fazendo isso, fazendo isso. A visão da pessoa não está boa e tal, porque hoje em dia, por exemplo, que ha empeorado muitíssimo, porque está mucho en el ordenador, computador y tal. Entonces, claro, empeora, entonces no estoy, mi visión no está muy buena y hago eso para ¿sabes? Como que para conseguir leer y tal. Pero mira, si hago eso, mi cuello, entonces no estoy en una buena postura porque hago así para conseguir. E só isso já é um problema. E com isso eu vou sobrecarregar a minha articulação temporomandibular e a minha coluna. Por isso é importante a gente trabalhar toda a face. Toda a face é importante. Todos os músculos do rosto são importantes serem trabalhados. E por isso também a gente não pode simplesmente paralisar o músculo, descartar o músculo como se ele não fosse importante. Porque sim, todos são. Por isso temos que trabalhar todos os músculos do rosto e não paralisá-lo, como se não tuviera uma função importante, porque todos os músculos têm uma função importante. Então, há que trabalhá-los. Lo que já he dicho, los que algunos como mais para tonificar, outros mais para relajar, pero há que trabalhar de la manera correcta. Por eso hay una pregunta aquí que dice, ¿quién hace Botox no puede hacer ejercicios faciales y tal? Não pode fazer, deve fazer exercícios. Sim, há que fazer os exercícios, sim, sempre. Por exemplo, você fez um Botox aqui, né? Você precisa trabalhar todo o resto da sua musculatura, aí você precisa mais ainda. Sim, claro, porque você tem um grupo muscular paralisado. Se pones um Botox aqui, pero por ejemplo, tenemos aquí entre rostro y cuello como unos 57 músculos y has paralizado aquí 1, 2 o 3 máximo y los otros 54, ahí justo tú tienes más aún que trabajar los otros músculos. Para sempre tentar manter o equilíbrio e manter cada músculo exercendo a sua função e não a função de outro. Sim, para tentar ter um equilíbrio e cada músculo que tenha sua função, não ser a função de outro músculo. A ver, uma outra pergunta. Quando tenho que fazer pressão nos pontos para relaxar os músculos? Bom, é o seguinte, a pressão, a gente chama de pressão isquêmica, né? Que é você pressionar e manter a pressão em determinado ponto. Normalmente isso é uma técnica de tratamento. Que é uma pressão em determinado ponto, quando haces a pressão em determinado ponto. Essa pressão isquêmica, ela é uma conduta de tratamento. Só que você tem que tomar muito cuidado, porque se você aperta o ponto errado ou mais tempo do que o indicado, você também irrita as terminações nervosas que estão na pele. Seja, e isso também vai gerar um quadro de dor. Essa pressão isquêmica é uma pressão muito que deve ser hecha por um profissional e tal, porque é como um tratamento. Porque, por exemplo, se nós outros, de repente, tenho um dolor aqui, vou apertar e tal. Se haces com uma pressão incorreta ou se haces de uma maneira incorreta, isso pode ter um problema e tal. Por causa das terminações nervosas da pele, você vai causar um outro tipo de dor.
Sí, sí. Entonces ahí tendrá, por las terminaciones nerviosas de la piel, entonces tendrás un otro tipo de dolor. Bueno, yo creo que esto tú también ya has contestado, que es, a la persona ha preguntado, almohada, sí o no. Entonces, o travesseiro, sim ou não. Né? Entonces, eso De já lado, ha sim. contestado, que es eso, ou muy bajito, ou sim, pero já ha dicho exactamente como saber la posición de la almohada y tal. Bueno, eso ponemos los dibujos en el grupo de contenido, né? A gente põe lá depois. Não sei se tu tienes alguma outra coisa assim para... Você tem mais alguma outra coisa assim que você quer complementar, falar? Não, só queria mostrar a articulação da TM, que alguém na outra live perguntou sobre instalar a TM. Né? Eu queria só mostrar o que é. Aqui é a articulação. E aqui é o Isso disco. que ele está ensinando é nossa articulação temporomandibular. E aqui é o disco, que é como se fosse uma proteção para não encostar osso com osso. E quando a articulação... É uma proteção para que um osso com o outro osso não, sabe, que não estejam aí muito juntos. Por isso tem essa proteção. E o instalar é quando você movimenta e esse disco sai. Ele sai e ele volta. Sim, isso... quando ouves um ruído, algo assim, é como que isso como que sale do sítio. Ele sai e volta. Não está, sale e vuelve, sale e vuelve. Sim, sim. E isso, isolado, sem dor, não necessariamente é um problema. Pode ser uma condição anatômica da pessoa. Então, nem sempre é um problema. Às vezes assusta, mas nem sempre é um problema. Está lindo. Ou seja, este ruído que hace nem sempre é um problema. Pode simplesmente ser uma condição anatômica da pessoa. Então, não, sabe, isso não é... É que é uma pergunta que é perguntado em nosso directo de lunes, que ha sido em português, sobre bruxismo. E que mais? Bom, a questão da dor, né? Que a dor, às vezes, a pessoa, ela adotou um padrão. Então, assim, ela teve um problema de dente há um tempo atrás, ela tratou esse problema de dente e a dor continua, né? O que é essa dor? Você ficou com a memória da dor no seu cérebro. Então, a dor, ela ainda acontece ali, porque você tem um registro da dor. Sim, às vezes, has tenido um dolor e é como que o cérebro se queda, porque já ha solucionado, pero se queda aí como uma memória do dolor. Tu nem estás mais com isso, pero se queda como uma memória mesmo. Sim, então você tem que trabalhar a dor como um fator isolado. Você tem que trabalhar essa memória da dor. Então, quanto mais você exercitar a sua face, quanto mais você liberar a sua face, seja com essa pressão, com exercícios, com esse relaxamento, melhor vai ser, mais você vai quebrar esse padrão, você vai fazer o seu cérebro esquecer. Quanto mais você o rosto, com a pressão, com os exercícios, né, com a relaxação, tudo isso, melhor, estarás como que cambiando este padrão. Uma coisa importante, Ale, agora em tempos de excesso de computador, são as pausas, né? Você não precisa dar uma pausa de 10 minutos, mas você precisa parar, você precisa olhar para longe, você precisa olhar se está cerrando os dentes, você pode fazer aquele exercício que põe a língua no céu da boca, fecha a boca, leva o pescoço lá atrás por 30 segundos. Tudo isso é extremamente importante para você não ir criando um padrão de tensão que no final do dia você não consegue nem abrir a boca e não sabe por quê. Sim, para que ela ha dicho de fazer uma pausa, por exemplo, estás trabalhando aí no ordenador, tá? Então, cada 50 minutos fazer uns 10 minutos de pausa para que puedas mirar lejos, sabe? Estas coisas que puedas relajar e tal. Então, ou seja, isso que ha dicho de mirar se os dentes não estão muito, sabe, contracturados, muito cerca, então, de relajar, todo isso muito importante de fazer. Se a pessoa não conseguir 10 minutos, de um minuto. Sobre os exercícios, pero outro dia, é que hoje é um directo mais
para que vocês possam saber sobre bruxismo, dolor de cabeça e tal. Outro dia hacemos um direto com exercícios, com mais, né, assim, uma parte mais prática. Hoje estamos fazendo algo mais teórico para que possam já começar a saber sobre o bruxismo e tal. Porque se não tem, há que ter, isso que Raquel ha dicho, há que ter consciência de los músculos. É a primeira coisa para poder cambiar este patrão e parar com esta tensão no rosto. Então, a mais importante, a primeira coisa mais importante é você ficar atento se você não está mantendo os dentes encostados durante o dia. É a primeira coisa importante. A segunda são essas pausas. Essas pausas podem ser de 1 minuto, se você não conseguir 10. Pode ser 1 minuno. Sim. Você dá uma relaxada, olha longe. A primeira coisa, então, mirar, né, se os dentes não estão assim, então relajar. A segunda coisa, as pausas, que Raquel ha dicho, eu he dicho de pausas de 10 minutos, mas Raquel ha dicho que não é necessário 10 minutos. Se tienes 1 minuto, já está bem. E olhando para longe, olhando sempre nessa pausa, é super importante você olhar longe, não fixar em nada. Sim, não fixar os olhos em nada. Então, mirar muito lejos, sabe? Às vezes um árvore, alguma coisa que puedas mirar por la ventana, muito lejos. Sim. E uma outra coisa que ajuda bastante, além dos exercícios, além dessas coisas que a gente está falando, é o uso de calor. Mas o que é o calor? O calor é uma bolsa de água quente. Você coloca a bolsa de água quente. A utilização de calor é muito bueno. O calor com na bolsa, sabe? De água caliente. Sim, existem bolsas próprias para TM, uma bolsa na coluna cervical. São próprias para esta zona da TM, da articulação temporomandibular. E para a coluna cervical também, às vezes, ajuda bastante. Para a coluna também. Isso também é pode ser muito bueno também poner. Sim. E pensando na dor como uma coisa central do nosso cérebro, a atividade física, o exercício, ele ajuda em todas as dores. Todas as dores, elas vão se beneficiar, quer dizer, o tratamento das dores vai se beneficiar com o exercício físico, a prática de exercício físico. E fala de novo aquele começo, pensando em que você falou? Pensando na questão central da dor, porque a dor, ela é enviada pelo cérebro, é uma resposta do cérebro. Então, pensando no dolor como uma coisa mais central e tal, então, fazer exercícios físicos é uma coisa muito boa, muito interessante também. Para qualquer dor, para qualquer tratamento de dor. Sim, para qualquer tratamento de dor, a atividade física ela é fundamental. Sim, incluso hemos feito um direto o ano passado também com Raquel, que nos ha dicho sobre, porque falamos sobre exercício para os que fazem running, né, a corrida, então exercícios, e Raquel ha dicho sobre coisas para as rodillas, tênis, essas coisas também. Sim, então atividade física, ou seja, então são essas coisas. A atividade física é fundamental. A atividade física é fundamental, o uso de calor é uma ferramenta que ajuda muito, a sua conscientização, não cerrar os dentes, as pausas. Isso, exatamente, tudo isso que... Não, não é isso. E quem é adepto à meditação, às técnicas de mindfulness, eles também ajudam na questão central da dor, na questão principal da dor. E, claro, os que le gustam fazer uma meditação e tal, a meditação é muito boa, muito importante também para o dolor. Además de um montão de coisas que a meditação é boa, também para o dolor é uma coisa muito interessante de fazer. Ou seja, e principalmente uma lista de coisas. Eu creio que depois vou apontar e pôr no grupo de conteúdo esta lista, este listado que tu has dicho, de tudo o que se pode fazer para melhorar, não? Inclusive a técnica de meditação, né? O mindfulness, que é uma meditação mais fácil, né? Essa técnica, ela te ajuda nessa questão da consciência, de você parar e prestar atenção se você está cerrando os dentes ou não,
se você está travando ou não. São técnicas que ajudam nessa questão também. Sim. As técnicas de mindfulness, elas vão ajudar a pessoa nisso. Sim, as técnicas de mindfulness vão ajudar a persona a que pueda, sabe, percibir o que está haciendo e todo isso e poder cambiar os hábitos e tal. Bueno, Raquel, acho que tá ótimo, né? Já falamos bastante. Falamos tudo, né? Qualquer dúvida também é só mandarem pelo Instagram. Qualquer dúvida é só mandarem pelo Instagram também. Sí. Bueno, si tienen alguna, todas las preguntas Raquel ya ha contestado. Si vosotros, por si acaso, después tienen alguna duda, es solo enviar por Instagram, o mi Instagram, o tiene también el Instagram de Raquel, que está ahí en el post, entonces es solo ir al Instagram de Raquel. Y es eso, yo creo que está todas las dudas sobre bruxismo, dolores de cabeza, apretamientos, postura, todo contestado. Entonces, muchísimas gracias, Raquel, de nuevo. Obrigada a você. Semana por estar conosco. Sim. Já que a gente não pode encontrar pessoalmente. Sim, exatamente. Ya que no podemos vernos personalmente, entonces por lo menos estamos aquí. Entonces, muchísimas gracias a todos también que están, que han visto el directo, y vamos a dejar aí para... E depois enviamos as coisas no grupo. Depois a gente faz uma listinha dessas coisas que você falou para o pessoal, né? Então, inclusive o tempo da bolsa de água quente, tudo isso. É? Ótimo. A gente faz uma... Porque às vezes as pessoas têm muita dúvida. Quanto tempo? Depois poner, fazer uma... Sabe, o listado das coisas que são buenas e vai poner, por exemplo, a bolsa de água caliente. Quanto tempo deve deixar a bolsa para melhorar e tal. Então, vai ser uma cosita assim, um PDF para vosotros, e ponemos lá no grupo de conteúdo e vosotros podem entendê-lo e mirá-lo para saber como assim. E vou estudar espanhol. E vou estudar espanhol. E ela disse que vai estudar espanhol. Sim. Muitas graças, então, Raquel. Obrigada. Boa noite, bom dia, né? E nos vemos. Besitos. Obrigada, foi um prazer. Beijo. Tchau. Obrigada. Tchau. Tchau.